canhota. Recebendo aí o Digão que trabalha. Faz elevação, levantamento na... e vem prestigiar o time. Olha o Safira. Vai-se embora, Digão pede. Tá de longe, vem o chute cruzado por baixo, Emerson. Chega também o Rafinha, que acompanha, dá combate. Para ocupar espaço e atrapalhar a subida do Digão também. Ó. Olha o cruzamento na grande área. Digão, perto da bola, você tá vendo a movimentação. Neto tá na grande área, a bola vem, cheio de veneno, de cabeça para tirar ali. O William também sai. Se apresenta, Digão faz o passe na frente, não quis o cruzamento. O William vai segurar para o Digão passar, passou o Digão. Vem cruzamento, perna trocada, bola na grande área, sem dono, vai sobrando. Daqui, bateu, passa, passa perto do gol. Vendo o Gabiru, Andrezinho fecha pelo meio, ele faz o lançamento. Devolve o Anderson, pro Digão, chega na linha de fundo, tem a chance do cruzamento, aberto demais. Bola para o Paraná, Paulo Henrique para sair jogando. Mais um passe errado, recuperou bem o Digão. Tem o Adriano Gabiru ao lado dele, carregou o Digão. Rodrigo Rotti pede lá pelo meio, ele faz o levantamento. Paulinho não cortou, o Kelvin pode ampliar, saiu o Walter. Ele driblou, o goleiro tocou, tirou o Digão. Ele é na bola. Diego Souza consegue fazer o passe na frente. Cruzamento para trás do Digão, quem chega? Marcelinho bateu cruzado, era sobre o gol pintando! Gol! É a alteração do Marcelo faz com que o time. A bola na frente, Ida, vamos acompanhar. Vem chegando o Digão, chute pro gol e a defesa do Juninho. Operaram no contra-ataque. É, o jogador, a gente sente quando você está jogando, você percebe que o time está tendo dificuldade. E aí você acaba. Para armar a jogada. Tatarinice agora mais adiantado. No lugar do Marcelinho. A bola na frente vem chegando. Para tranquilizar. O passe na frente, forçada essa bola. Aí ela volta. O Felipe. É responsabilidade na época do Norberto. Olha essa bola, Digão, para fazer o drible, cruzamento por baixo a defensiva. A bola fica ainda viva. Mais uma vez o Digão. Tá aí o... Pode queimar a mão ali. Tá aí o Fabinho. Brigando pela bola. Mais uma vez. O Digão. Mais uma vez. Tá aí o Diego Souza. O passe na frente. Digão Pereira. Mais o cruzamento. Chutou pro gol e a bola passou. Olha o Edson Bastos tentando conversar com o sistema defensivo. Olha só o chute. E a bola passando, sumindo ali. Olha do coxa. E aí o torcedor que está em casa quer ver como é que o garoto pega na bola. Digão, Digão, escapa do primeiro. O cara feio para o segundo, vem Digão. Deixa a bola, Diego, para fazer o drible. Tenta ensaiar uma pressão operária. A defesa está bem postado. O coxa, olha essa bola. Tira de... Caçapa dizia que vai jogar pra... de igual para igual. Vai tentar aqui no Couto Pereira, não é fácil. Tira ali o Digão. Clemi, passou o Hefner. Mais um drible. Ainda Rafinha. Tentou demais e perde. E aí o Clemi. Esquerda fica muito difícil, né? Ele bate muito forte e ali estava próximo. Olha o cruzamento. Vai perdendo o jogo. O Operário. O Caçapa vai mudando aí as suas fichas para tentar reverter o quadro. A bola na frente, Digão para fazer o cruzamento. A bola vai sobrando ali para o Diego, faz o giro, chute. A briga ali do Catarinense, a sobra de bola com o Digão. Vem para o chute, para o gol, bola passa, passa perto demais. E Catarinense, esse aí é o Dário. Tem o Lisa, ele joga essa bola na frente, posição legal. Pode pintar cruzamento, faz o break. Olha só o Digão, cruzamento vem, toque de cabeça da defensiva.